Turma do terceiro ano, está tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Então, pegue seu livro de português para a gente dar uma revisada hoje, certo? Então, hoje nós iremos revisar, ok? Nós vamos revisar o que nós vimos neste capítulo, no capítulo 8. Então, no capítulo 8, nós falamos sobre o que mesmo? Qual foi o gênero textual que nós iniciamos lá no capítulo 8? Quem aí sabe me falar? Isso, eu espero que vocês tenham falado daí, tenham dito que nós iniciamos o capítulo falando sobre os poemas, tá? Então hoje nós vamos revisar sobre os poemas. Para isso, eu coloquei um poeminha aqui para a gente estar revisando esse gênero que é tão gostoso de se ouvir, de se ler, não é isso? Então, nós vimos que os poemas, né, isso, assim como as cartas, eles têm estruturas, não é isso? Os poemas, eles costumam. Vamos ler primeiro o poema? Me ajudem a ler o poeminha daí? Vamos lá? Então, esse poema aqui, ele é um poema bem conhecido, eu tenho certeza que vocês conhecem. Então, é A Foca, o título dele. Vamos lá? Acompanhe a leitura comigo? Vamos ler daí? Vamos lá, eu quero ouvir, ainda não ouvi, vocês lerem bem alto. Vamos lá. Quer ver a foca ficar feliz? É pôr uma bola no seu nariz. Quer ver a foca bater palminhas? É dar a ela uma sardinha. A outra. Quer ver a foca fazer uma briga? É espetar ela bem na barriga. Então, esse poeminha é de um autor bem conhecido. É de Vinícius de Moraes. Eu tenho certeza que vocês conhecem esse poema. Então, os poemas, o que que eles costumam ter? Eles costumam ter versos. Quem lembra aí o que é versos? Mas o que é verso mesmo, tia? Verso é cada linha que compõe o poema, certo? Então, se eu perguntasse para vocês quantos versos contém este poema, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 com o título. Então, esse poema, ele contém 13 versos, não é isso? São as linhas que compõem o poema. Certo? E também os poemas, eles são compostos por estrofes. O que que são estrofes? Estrofes é cada pedacinho que compõe o poema. Esse poema, ele tem quantas estrofes? Isso mesmo, espero que vocês tenham respondido daí, que ele tem três estrofes. E o que mais que os poemas devem ter? A rima, não é isso? O que que é a rima? É a repetição do som no final das pá, no final de cada verso do poema. Vamos ver se esse poeminha tem rima. Vamos lá. Quer ver a foca ficar feliz? É pôr uma bola no seu nariz. E aí, o que é que vocês me dizem? Isso mesmo. Esse poeminha, ele tem rima. Quais são as palavras que estão rimando no final? E isso, espero que você tenha dito daí que feliz rima com nariz. E aqui nessa outra estrofe, quer ver a foca bater palminhas? É dar a ela uma sardinha. Então, quais são as palavras que estão rimando? Palminhas e sardinha. Não é isso? Vamos ver aqui na outra estrofe. Quer ver a foca fazer uma briga? Espeta ela bem na barriga. Então, quais são as palavras que estão rimando? Ainda não ouvi. Vamos lá? Isso. Briga e barriga. Tá? Então, meus amores, também no poema, né, ele tem um ritmo. Quem lembra aí o que que é o ritmo? É uma mistura de
né, isso? De palavras com som forte, fracos e pausa, né, isso? Então, quando você lê, quando você diz, quer ver a foca ficar feliz, é pôr uma bola no seu nariz, tá? Então, essa mistura das pausas, do som das letras, da rima, é o ritmo do poema, certo? Então, meus amores, essa foi a nossa aula de hoje, onde nós revisamos sobre os poemas. É isso, os poemas, eles são a estrutura deles, não é isso que nós vimos? Eles são, têm versos, eles têm estrofes, eles têm ritmo e eles têm rimas ou não, certo? Eles também podem vir sem a rima, ok? Eles não obrigatoriamente devem ter a rima em todos, não. Então, você também pode fazer um poeminha aí na sua casa sem a rima, certo? Eu espero que você tenha compreendido direitinho sobre os poemas. Quando você estiver lendo, você com certeza agora vai saber identificar sobre um poema e um texto, certo? O poema, ele vem em estrofes, não é isso? Que são esses pedacinhos de um textinho, ok? Então, meus amores, essa foi a nossa aula de hoje. Espero que você tenha gostado, certo? E até a nossa próxima aula de português. Um abraço. Tchau.